galera do canal Interligado, hoje estamos aqui na Arena Guilherme Paraense. Pela primeira vez, vamos acompanhar um evento de jiu-jitsu, tá bom? Sempre, pode passar, sempre estamos acompanhando os eventos de luta e hoje é o dia do jiu-jitsu aqui, tá bom? Então vamos tentar acompanhar alguns atletas conhecidos e vamos dar um olho em geral aqui no evento. É o Campeonato Brasileiro Bad Boy de Jiu-Jitsu. Então fica com a gente nesse vídeo. Você que não é inscrito no canal, já se inscreve, deixa o seu like e vamos acompanhar o evento de hoje. Vamos lá! E primeiramente, nós aqui do canal queremos pedir desculpas por não começar esse vídeo, né, do início do evento. Infelizmente, não podemos chegar no início do evento e também não podemos ficar até o final do evento. Mas particularmente, foi muito legal, muito bacana mesmo poder ver de pertinho e sentir, né, essa energia, tanto da parte da torcida quanto dos atletas, né, que já estavam em alto nível. A adrenalina era realmente contagiante. Joelho na barriga, Maria! Trabalha aí, ó. Isso, trabalha. Bora, bora. Resiste. Resiste. Bora, Maria. Aê. Técnica, força, controle, flexibilidade, quedas, encaixes, neutralização e finalização, que são uma das principais características da arte suave, que como é popularmente conhecida, o jiu-jitsu brasileiro. E nós podemos ver um pouquinho dessas características durante os combates, durante as lutas, e num evento com centenas de atletas, né, cada atleta vai ter que fazer 2, 3 a 4 lutas, né, no mesmo dia para alcançar o pódio. E assim como na maioria dos esportes de combate, no jiu-jitsu também as lutas são divididas por categorias de peso, de idade ou também de graduação, né, a graduação que o atleta ele possui. Então, adultos, infantis e a categoria master também, acima de 30 anos, acima de 45 e por aí vai. E falando em tempo, tem muita gente aí que já está há muitos anos nessa caminhada, nessa jornada na arte suave. O canal Interligado está engatinhando aqui com essa modalidade. E também tivemos a felicidade de encontrar uma atleta que está dando os primeiros passos no jiu-jitsu. Inclusive, esse dia foi a sua primeira luta de jiu-jitsu, mas ela já vive uma vida de atleta. Ela já é campeã, já foi campeã de kickboxing, tem lutas de Muay Thai. Neide Silva está fazendo a sua primeira luta de jiu-jitsu no Brasileiro Bad Boy. Então, nós vamos acompanhar ela aqui e ela vai falar como é essa experiência e vamos mostrar um pouquinho de como foi a luta dela. Fala galera do canal, olha, como eu falei no início desse vídeo, é o nosso primeiro evento de jiu-jitsu e eu estou aqui com a Neide, ela que é atleta de Muay Thai, de kickboxing e tem várias competições, é campeã. E eu quero saber de você, Neide, como é pra você essa experiência, né, que você está vivendo hoje, um primeiro evento, uma primeira competição de jiu-jitsu. Ela acabou de sair da primeira luta dela de jiu-jitsu, então ela vai contar um
pouquinho aqui pra gente sobre essa experiência. Boa noite, obrigada pela oportunidade. É uma experiência incrível, que não deixa de dar aquele frio na barriga, né, como todas. Estou gostando muito, já terminamos a nossa primeira luta, graças a Deus saímos com a vitória, estamos aguardando, né, para a grande final. E, como todas as outras, é uma experiência assim, que eu quero levar para a minha vida e, se possível for, também incentivar outras pessoas a estarem participando, porque não deixa de ser uma arte marcial assim, que agrega muitos valores à nossa vida, né? Tanto física como mental, psicológica. E assim como o Muay Thai e o kickboxing, eles ajudam a gente a ter disciplina e, dentre outras coisas, o jiu-jitsu também. Então, para mim, está sendo uma honra. E qual, para ti, qual a diferença maior de uma luta de kickboxing e Muay Thai para uma luta de jiu-jitsu? Que mais te fez se sentir diferente? Ah, diferente porque no kickboxing, onde eu fui campeã internacional, é uma luta assim mais de movimento, né? E aqui é mais agarrado, chão, mais essas coisas mesmo. Ela tá esperando o adversário ali para a luta final. Então, espero que você faça uma boa luta, né? Como tá sendo hoje, um grande dia para você. E é isso aí, gente. Muito obrigado. Tá? Uma boa luta e venha com a vitória de lá. É isso aí, pessoal. Então é isso, muito obrigado por ter ficado até aqui no finalzinho desse vídeo. Se você é um atleta, praticante, competidor e estava no Bad Boy, né, deixa aqui no comentário o nome da sua equipe. E se você é um praticante e não estava nesse evento, deixa aqui também o nome da sua equipe, porque o canal é interligado. Vai ser um prazer estar mais uma vez em eventos como esse da Arte Suave, tá bom? Conto com o apoio de vocês, se inscreva no canal, deixe o like aí para ajudar o canal, para ajudar esse vídeo a chegar a mais pessoas, tá bom? Muito obrigado e até a próxima, valeu!